Alice vem promover uma ecologia de saberes e trazer essa diversidade de conhecimentos, precisamente no momento em que na Europa impera a ideia de esgotamento de alternativas. Quais são as suas expectativas em relação à forma como as instituições políticas e os centros de poder irão participar neste projeto ou receber os resultados deste projeto? É uma pergunta complexa, quer dizer, eu uh, tenho uma longa experiência atrás de mim. Uh, e tenho não só trabalhado muito com movimentos sociais, mas também tenho trabalhado com os decisores políticos uh, neste país em muitas ocasiões em Portugal, mas também eu tenho feito no Brasil, uh, em Moçambique, em Angola, no Equador e na Bolívia. Tenho trabalhado, tenho conseguido de alguma maneira trabalhar com movimentos sociais. Uh, e ao mesmo tempo uh, trabalhar com governos progressistas, democráticos, progressistas, uh, ou então fazer resistência a eles, uh, na medida em que lhes trago uma mensagem uh, uh, desses movimentos sociais e procuro que elas sejam credíveis, usando, portanto, enfim, o meu conhecimento e a minha experiência para credibilizar. Tenho uma certa experiência, mas obviamente que isto não depende apenas de uma pessoa, depende de uma equipa, e depende também do contexto em que nós operarmos. Pode haver contextos em que, aqui sobretudo, no, no Norte Global, que podem estar mais abertos a, a ouvir e a entender as experiências do mundo e contextos que podem ser mais hostis. Nós estamos a começar o projeto, a Europa está mergulhada numa crise grave, não sabemos se, por quanto tempo vai continuar, nem, será, nem qual será o contexto em que nós nos vamos posicionar quando os resultados... Deste projeto estiverem a sair. A minha expectativa, obviamente, é que uh, haja pelo menos dentro dos decisores políticos, uh, dos que estão no poder ou dos que estão na oposição uh, e também dos líderes de organizações sociais, a receptividade uh, pela qualidade das informações que nós trazemos e também pelo facto de vamos pôr em diálogo essas experiências. Com experiências inovadoras dentro da Europa, porque quando eu falo uh, das epistemologias do Sul e de ir ao Sul, há um Sul dentro da Europa. Há muitos povos imigrantes, islâmicos, negros, uh, indígenas, que vivem na Europa e que têm as suas próprias cosmovisões e que uh, não são muitas vezes considerados europeus. E, portanto, eles são o Sul dentro da Europa. E ele também tem que ser resgatado. E conhecê-lo é muito importante porque eles realmente vivem na Europa e, de facto, são europeus, muitos deles. Mesmo que culturalmente não se identifiquem com a cultura euro-ocidental que domina na Europa e da base cristã, digamos assim. Mas é um desafio enorme. Mas penso que temos que começar a fazer isso. É urgente que comecemos. E a crise, em meu entender, em que está mergulhado o Norte Global, é mais uma razão para me levar a crer que este pode ser, efetivamente, um momento para que, como há menos confiança nas soluções da Europa, porque elas não estão a resultar, quem sabe, não há gente que começa a ver, mas afinal, como é que na Índia, como é que na, na África do Sul, como é que no Brasil, como é que no Equador, como é que na Bolívia, as pessoas, perante problemas deste tipo, têm vindo a encontrar algumas soluções.